goes on, our faces make a million stars. A constellation so amazing that we saw a spark. If I'm honest, it felt like love. And in the morning you adored me till the sun went down. And then I knew you were the one I couldn't live without. If I'm honest, it felt like love. And you said, stay here, darling. Don't you worry about a thing. Don't you worry about a thing. I'm right here, darling. Don't you worry about a thing. Don't you worry about a thing. It's us against the world. It's us against the world. It's us against the world. Caros noivos, Ricardo e Tatiana, neste momento tão importante da vida de vocês, aqui diante do altar de Deus, nessa igreja que vocês escolheram para celebrar o amor, o matrimônio, aqui diante dos familiares, das testemunhas, dos amigos, nós ouvimos a palavra de Deus através das três leituras. A primeira, que é do livro do Gênesis, que lembra a criação da humanidade e como o casamento desde sempre fez parte do projeto de Deus. Portanto, vocês unindo-se em matrimônio estão correspondendo a esta altíssima vocação humana que Deus pensou e já pensou o casamento, a união de um homem e de uma mulher, especialmente como forma de perpetuar a raça humana, o amor, a felicidade no mundo. Depois o salmo que foi cantado, que também é a palavra de Deus, evidentemente, recordava o que vamos retribuir a Deus por todo o amor que Ele nos deu. Certamente a melhor retribuição que devemos dar a Deus é amá-lo, colocá-lo sempre em primeiro lugar da nossa vida, da vida do casal, da vida da família, Deus sempre à frente. E por último, nós ouvimos o próprio Jesus falando sobre o casamento, conforme registrado pelo evangelista São Marcos. Jesus retoma a primeira leitura que nós já comentamos, mostrando que aqueles que se unem em matrimônio, espiritualmente, é como se não fossem mais duas pessoas, mas uma só, unida no amor. E nós ouvimos que Jesus termina esse seu ensinamento com essa frase tão bela, que já ouvimos tantas vezes e hoje mais uma vez: o que Deus uniu, o homem não separe. We built a little house and filled it with our little dreams, but shining brighter are the moments that were in between. If I'm honest, it felt like love. And now we're ready for the ending, we're hand in hand. A life so colorful we didn't even need a plan. If I'm honest, it feels like love. And you said, stay here, darling. Don't you worry about a thing. Don't you worry about a thing. I'm right here, darling. Don't you worry about a thing. Don't you worry about a thing. It's us against the world. It's us against the world. It's us against the world. So stay here, darling. Don't you worry about a thing, don't you worry about a thing. I'm right here, darling. Don't you worry about a thing, don't you worry about a thing. It's us against the world. It's us against the world. It's us.